Salve rapaziada, sejam todos muito bem-vindos ao canal Royal Pesca. Eu sou o Fábio e no vídeo de hoje, duas colheres. Vamos tentar fazer uma isca artificial. Tem dois tamanhos de colheres aqui, uma de café e uma de sobremesa, então uma menor e uma média. O que a gente vai fazer? Vai cortar bem rente aqui, ó. Aqui. Olha só, assim. Você vai usar uma serrinha, alguma coisa aí, tá? E depois, com a ajuda de uma lima, vai deixá-la arredondada. Qual que é a ideia? Que essa seja a parte de cima e essa seja a parte de baixo. O que a gente vai precisar mais? Eu vou usar um daqueles alicates com as pontas para poder mexer com as argolas, poder colocar e tirar a argola. Eu vou precisar também de duas argolas para cada isca. A garateia, a sua escolha, tá? Garateias. E para adiantar a nosso trabalho, tá aqui as duas cortadas. O que a gente vai fazer mais? Uma furadeira ou parafusadeira. Vou usar essa peça aqui. Um martelo e você pode pegar um preguinho. Qual que é a intenção disso aqui? Eu vou marcar aqui mais ou menos o meio. Para poder furar e a broca não sair do lugar. A parte da frente e a parte de trás. Bom, pessoal, tá feito o furo. Agora o próximo passo. Vamos colocar, escolher aqui uma argola. Colocar a primeira parte da frente, depois a gente põe a com a garateia, para evitar acidentes. Aqui. Tá feito uma. Essa é a menor. Depois, você, durante a primeira pescaria, eu acredito que você precise dar uma mexida na curvatura dela. Você tem que dar umas batidas, deixar ela mais reta, senão ela vai girar muito. Talvez seja interessante de colocar um girador aqui na ponta já direto, mas isso daí é um teste que a gente vai fazer lá no rio. Bom, o que a gente pode fazer aqui também é o seguinte, é dar uma incrementada nela com papel, tá? Então, vamos fazer uma também com papel. E aí eu vou mostrar a vocês. Já voltamos. Bom, pessoal, essa aqui vai ficar dessa forma mesmo. A outra, a gente vai dar uma incrementada. De que forma? Vamos colocar esses papéis refletivos aqui, que são encontrados em loja de que faz fachada, tá? Eles são adesivos. Então, como é que a gente vai fazer? Bem simples. Pegar o papel. E vamos grudar. Não há necessidade, tá, de colocar dos dois lados. Bom, eu vou usar um soprador, mas se vocês chegarem a comprar o papel, vocês podem usar secador mesmo. Bom, tá colocado. Aí agora é só cortar. Bom, pessoal, é isso daí, ó. Ficou uns vincos aqui, mas aí depois é só fazer com mais calma e modelando melhor. Agora, o mesmo sistema que a outra. Colocar a argola.
E na parte de trás, a garateia. Tá feito, pessoal. Essa aqui um pouco menor. Eu vou terminar as outras e vamos testar ela para ver se acontece dela virar uma isca pegadeira. Beleza? Já estamos de volta aí, só que agora lá na lagoa vamos fazer o teste dela para vocês darem uma olhada. Valeu, até mais. Fala aí, pessoal, testando aqui a isquinha de colher e olha o resultado aqui, ó. Pescando com equipamento micro, linha 020, sem castor, a linha acabou arrebentando. Dá uma olhada aqui, ó, o que que aconteceu. Tá meio revoltada. Trairão, ó, traíra. Acabou embuchando a isca lá dentro, a isca de colher. Então, quer dizer, trairão bom, ó, machucou bastante ela. E ela engoliu a isca. Acabou arrebentando, sujou, machucou um pouco aqui. Vou tentar tirar a isca lá de dentro. Ela embuchou a isca. Mas ó, uma boa traíra. Vamos tentar tirar ali. E aí a gente já volta aí, beleza? Tá aí, comprovada. Mais do que comprovada. O resultado aí da isca feita, opa, feita de colher de cozinha, beleza? Valeu!